Vamos estar organizando aqui, tá? Pô, de beleza, tá? Opa, pega essa bunda aí. Ei, gente, espera chamar aqui agora. É, pessoal que vai estagiar agora, essa é a corda de estagiário. Né? É, pessoal aí pode jogar um pouquinho mais firme. Isso não quer dizer que. Não quer dizer que tem que matar, não. Um joguinho mais firme, tá? Pode jogar. Mas cuidado. Também é pai de família, segunda-feira tem que trabalhar, viu? A gente aceita todo tipo de queda, mas com técnica, né? Precisa levantar a perna lá em cima e dar uma bicuda. Ninguém aqui tá jogando futebol. Né? Então, vamos dar um andamento aí? É, estagiário Pipoca.
Beleza, valeu, obrigado. Só dá uma olhadinha.